Oi, olá. Como é que é seu nome? Meu nome é Mayra. Prazer, Mayra, você é de Guaíra, né? Não, sou de Nova Santa Nova Rosa. Nova Santa Rosa, nossa, desculpa. Então, a gente tava aqui e daí a gente queria explicar como é que funciona o Extreme, explicar para as pessoas como é que o Extreme funciona. Você poderia explicar pra gente? É um momento de comunhão entre as igrejas da regional, né? Da adolescentes e jovens. E acho que é isso, é mais para ter comunhão, para ter um crescimento ali com a galera e intimidade com Deus. Tá cheio de aparelho aqui na minha frente, né? Não, mas é isso aí, ó. É um momento pra ter intimidade, pra ter um aprofundamento na comunhão, na comunhão com a galera. E ter um momento de intercâmbio com as regionais. Boa tarde! Boa tarde. Qual o seu nome? É Grace. E eu ouvi rumores que é você que manda no louvor? Não sou eu que mando, não. É Jesus quem manda. É o Espírito Santo que manda, eu não mando em nada. E já que você faz parte do louvor, dirigido por Cristo, qual foi a sua música favorita? Hoje foi No Calor do Teu Abraço. Tava todo mundo no calor, mas foi gostoso pensar no abraço de Jesus. É, a gente ficou sabendo que alguns líderes escreveram devocional, aquele jovem. Você escreveu? Esse ano não, nos outros anos eu escrevi. E como foi escrever esse devocional? Foi gratificante? Ah, com certeza. Porque primeiro Deus trabalha no nosso coração, né? Trabalha na nossa vida, para depois edificar a vida dos outros. Então, é muito... Eu recomendo, pessoal, quem puder, quem não adquiriu ainda, né? Esteja adquirindo. Estamos aqui com o Rodrigo Carlos de Liz, líderes dos Adolescentes de Cascavel. O que vocês estão achando do Extreme? Tá faltando gente no vôlei. Acho que eu tô pensando que vocês tinham que estar tudo jogando bola. Não, mas é importante fazer a parte da entrevista, né? Tem que fazer a parte da entrevista. É, vocês prestaram atenção no culto? Prestamos. Não, prestamos atenção. Pastor Eberson estava pregando. Fez uma pregação muito boa. Eu só ouvi sobre o Buzz Lightyear. Dá um resumo, então, do que foi a pregação. A pregação do pastor, em resumo, ele disse que nós precisamos transbordar na vida das pessoas. E como está sendo recepcionar essa galera toda aqui? Tá sendo muito bacana, só que tá quente pra caramba, né? Que negócio, nunca vi. Ainda bem que tinha picolé. Quem comeu picolé? Você comeu picolé? Não comeu, você não veio, então você não comeu picolé. Perdeu. Tchau pra vocês.